A falar, é? Há um peixe ou há pouco, não sei, é? Ah, que boa truta! Leva pouca água? Leva muito pouquinha água. É a praia aqui da zona? Uma língua do peixe. Aquilo era uma zanha, aquilo era um bico de água ardente. De onde moiam antigamente azeitona. Alos e a truta. Foi. É tudo misturado. Trutinhas do Rio Varosa. Onde é que vai desaguar este rio? A régua. A régua. Ali antigamente apanhava um desbordado. E aqui antigamente era um moinho sereno. Era um moinho. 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 Milho branco. Antes aqui era uma casa onde prendiam os cavalos. Era. Que era um comércio antigamente. Depois os almoqueiros passavam aqui e prendiam aqui os animais, estas argolas. Foi, Jamarim. O seguimento do prédio está em rústico. Antigamente as andorinhas faziam aqui ninhos nas beirais.
Quando cá veio o Presidente da República, disse que esta casa vai ser comprada por causa desta imagem, que morreu. Sim, senhora, disse-o ele aí, quando chegou aqui. Disse. E quando é que ele cá veio? Veio para o ano passado. O ano passado, no dia 10 de junho. Estava lá no castelo, no mesmo dia. Mas quando disse aquilo que ele disse que tinha feito? Deve ter o 40 anos. Sei. Está bem, então. Aquela casa é da residência. Parques. Mas
cemitério enterrados. Mas em que torre ali onde estão os sinos? Sim, aqui é a nossa torre, já lá estiveram. São bonitos. Qual o outro? Vem a seguir o Espírito Santo. E o outro, o terceiro? O do fundo, eu não sei o que é. Fazem copo 3. Oh, calma aí, só comecei a falar. Onde? No Café Barreiros? Ó, senhor Sérgio, onde é que vai passar na televisão? Ah! Aqui é o café. Está lá cheio? Café e bagaço. Ah, boa. Ela tem uma super boa que faz. Está ali a cantinha. Ela é um pão de nariz. Ai! Olha, abrimos outra vez. Até é para se ver. Bom, já vem, então, olha. A tua saúde está fresca. Está no copo, está fresca? Pois não, é natural. Oh, Isabel, é tu? Olha aqui uma linda flor. Isabel, não queres vir trazer aqui o copo? É, já agora? Ah, sério? Que é para ficar firmado? Então faz que estás cá com uma lata. Mas olha para ele! Ei, tão depressa! Ficaram mudos ou quê? Tem uma senhora que quer falar de igrejas. Fala da sua terra, dona Adélia. Onde é que é a sua terra? Fala lá, dona Adélia, então. Então a terra dela é da Alcânia. Ela diz que sim. Oh, o senhor Lucas. Não me banhas aqui. Boa tarde. Pois, quando vieres para aqui, eu disse que isto aqui era uma escola. Antigamente, quando eu andava na escola, isto era aqui uma escola. Foi aqui que eu coloquei para a linha do professor. Do professor Laranja, não foi? Era lá embaixo o meu pai a bater-me e era aqui o professor a bater-me. Tu fugias? Uma vez eu tenho aqui uma cadeira. Quanta porradinha que eu levei. O que? A escola é desse lado aí? É aqui, deste. Antigamente a escola. Antigamente a escola. Agora essa é toda. Ah. E eu cobri lá uma cadeira e trazia para lá a carroça de cerejas. Roubava o meu pai na parede e trazia para aqui. Ah. Olha, essa é a árvorezinha, parece um cãozinho. Aqui à frente, vira, está aqui. Está aqui, mulher? Ah! Parece um cão. Estás a ver? Uma coisa porreira, parece um cão e a mulher, um toco.
e era, era Dona Fausta. O homem era Manuelzinho. Isso é muito antigo, não? É muito antigo. Mandou um filho estudar para padre, faltava no ano. Ficou maluco. Ficou sério. Está bom? Bom, estou a ver na realidade. Temos aí esse pinturilo aí, não é? Este. Isto é antigo, mais isto, antigo, sei lá o quê. Isto é muito antigo, olha. É o 48. Onde você estava o número? Lá em cima da porta. Olha lá. 48. Lá ver se conseguimos ver o 48. Mas já não vais lá tempo. Sim, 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 está lá. 48. Está lá, 48, certinho. Pois. É bem antigo isto. Isto. Muito velho. Já ninguém é vivo desta gente daqui. Ah, sim. Mas olha, está aqui uma casa bem em pedra. Ainda me lembro que antes era a taberna, quando era a taberna, dar aqui jogar o pino. Que é a baia. Toma, toma. Foi dono do Serino, levou uma chacada, ficou com muito duro. Já fizeram preço, mãe, este ano? Não, não. Ainda não? Ainda não sabem quanto é que vão vender o quilo? Não, não. Até porquê? Então, mas aos outros anos, quando é no princípio de apanhar, já há preços? Sei lá, mas a chance não é nada para ninguém. Então, há muita ou pouca? Há pouca, mas já tem que as pessoas não têm do ano passado. Ah, bom? Ah, então está bem. Então, andam com o trabalho para não ganharem nada? Não. O que é que está ali dentro naquela cabana? Galinhas. Ou são as galinhas? Tu deitou aqui a perna de abaixo? Tu deitou aqui a perna de abaixo? Para quê? Vamos, vamos lá, sacar! Rui, pega o saco! Ai, que moça! Vai lá para o saco! Você pensava assim, Nieta? Vem da Fonte das Moiras, que é uma água muito boa, que é muito antiga. E canalizaram-na para aqui. Foi feito quando este fontanário? Em 1965. Uhum. Câmara de Tarouca, não é? É a Câmara Municipal de Tarouca. Uhum. Mas está na freguesia do Conha. Fontanário é bem antigo. Essas casinhas eram de sexta-feira, todas feitas de madeira, pá. Dos caixões da sardinha. Mas é? Parece os espanhóis das pombas. Os pombais das pombas. Mas era, caixinho de sardinha, pá. Estou a dizer que era. Olha, se Augusto anda a apanhar roupa ou estender, não comprei nada disso. Anda a apanhar roupa. Ah. Tem ali uma netinha. Aham. Não é ela, não é minha neta, vai dar de roupa. Pronto. Mas é melhor que não é. Senhor? Olha, é a minha vizinha, falou. Uma fotografia. Vá, sentai-vos ali todos três. Oh, senhor Augusto, não é tirar a fotografia? Eita. Para dar na televisão. Ai, a menina. Sim. Vais com o teu irmão também? Anda, oh, pilinhas. Vai, vai, vais com ele. Ele não tem medo. Está, senhor Augusto, tudo bem? Está tudo bem e tu também? Está tudo. Você está... Não adiantou-lhe por causa do meu filho José. É para dizer, é para dizer. Pois é. Seca bem a roupa aqui?
Está no saco. E bem. Mas agora já dá sol, é? Ah, não. Agora fugiu. Lá está bem firme, mas o toldo da vaga. Ah, ui, você tem tanta vaga. Ui. Olha, olha, para aí. Oh. Olha, ui, ui, ui. Olha para isto. Sim, sim, já apanhei. Qual barulho? Olha o figueiredo. Tem ali muita flor, pá. E são bonitas. São bonitas para cá. Sim, senhora, isso é verdade. E tem ali pela porta principal, até ainda tem mais bonito. Mas já vamos ver, já vamos ver. Estes dois vasos estão mesmo bonitos. Estão mesmo bonitos aqui. Estas colunas já é de nascença da casa. É onde são os vasos? Sim, bem mesmo da pedra de lá de fora para cá. Muito bem. Agora o jardim todo. Está bom, Sr. Rodrigo? Olá, Manuel. Já ali está um telegrama das festas das Sr. Remédios. Que é, estas coisas antigas, não são mais bonitas. Ah, pois é. Olha, agora o programa das Sr. Remédios. Está-te bem? Tem aqui uma bela entrada com estas flores. Tem. Majericos, tudo. Mas aí um pó, é um pote antigo de fazer a sopa, ferro. Olha, antigamente não estava aqui, de certeza. Ah, não, fazia a sopa. Aqui costumo dar todos os boas tardes às pessoas. Que havia estado cá, que havia alguma coisa, não está cá? Pois, ele dizia lá qualquer coisa do jardim dele. Mas para onde é que ele está? Está para onde ele? Deve estar lá sempre na avenida. Tem que mandar a catar as lesmas com o seu choro. Deixa eu ver só. Ainda vai apanhar metade de mulheres. Liceu Rodrigues? É. Já acabou o dia de trabalho, não? Ele é sempre, também é sempre a ter, pá. Já apanhaste aquela coisa de Gobiano já. Tudo. Matamos com a mãe. Aqui, mas a Suja aqui, mas o seu marido. Olha para ele. Oh, toma! A Dona Graça. É, a Dona Graça estava a fugir. Oh, oh, oh. E anda de esquina em esquina. Olha agora, olha. Esta é a pessoa que ainda não. Não, isso não presta. Aqui, esta rua vai para a Ponte Nova. Você não gosta de aparecer na televisão? Oh, eu... Não gosta. A gente feia não pode andar nisso. Oh. Isso é a mentalidade das pessoas. Vai tu com o Zé Moço. Já pensou. Oh, eu sei, já me abençoou. Foi ali até para a blusa subir. Eu não esperava por ele. Eu vinha da luz. Agora fizeram 800 da Santa Ajuda Maior. Ah, ainda não vi. Ah, mas há de ver. Está lá grande. E vai na procissão? Vai na procissão, sim senhora. Ah, bom. Ver isso. Olha, ali naquela casa é muito antiga. Está lá uma mulher de 93 anos. Ah. 93 anos. Está a porta fechada. Está a porta fechada. Vê lá se conhece, vê o número. Não sei. Não se sente em tal. Tem pessoa que não se vê. Não se vê. Não se vê, não está rapado. Deve estar. Deve ser que televisão só depois disso. Oh, Susana, olha a Viola que está aqui a filmar. Olha, ela também já esteve lá em baixo de Ela já esteve lá abaixo de cor. Também está filmada. Ela? Pois está. Não tenha vergonha. Não tenha vergonha. Isso, viram as costas. Pois. Viram as costas. Já viram muitas vezes que arrancas. Além, ali. Ela se engana.
É que a tia Alcinda não tem. A tia Alcinda não tem vergonha. Para quê? Para mim, porta cá a mãe. A mim é que me interessa. Mas não gosta de aparecer na televisão? Eu não. Não sei porquê. Isto é para mostrar o povo. Porque arrancas bem lá muitas. Oh. Então há pessoas que até pagam se for preciso para aparecer na televisão? Oi, ninguém está a fazer. Há pessoas que até pagam. A gente aqui está em um quadro atrás, gosta que estão muito atrasados ainda. Isto não é para ficar cá, isto é para ir lá para baixo. Palavras. Mas sei lá, os seus filhos, desculpa. Hoje para o castelo de representar. Mas sei lá, os seus filhos não têm lá a posição do ano passado. Mas sei lá, os seus filhos não têm lá a posição do ano passado. Chama-se Maria Bacalhau. Vai lá ficar o nome Maria Bacalhau. Firma os dedos dos pés. É, fica aí, os dedos de fora. Não. Põe os pés para cima. Não pode. Se não acorda. Então diz que é aleijada. Que é está de joelho. Se não diz que é aleijada. Pois espera, não há problema. A filmarem. Isto que era tudo. Estás a ver o grande tomateiro que aqui ficou? Pode lá pôr ali no filme. A minha porta fica assim mais bonita. Até pode, se quiser pôr. Isso é melhor ir falar com a médica. É melhor ir falar com a médica. Há alguma coisa que você sabe antiga? Uma pessoa que no Salvador fica... Acho a Maria da Morra, que sabe mais. Os outros fortes. Sim, aquelas casas lá assim. Olha, aquele cara lá é o cara do professor. Chama-se as Moitinhas. Ah, mas também está lá a minha, não? Também lá estava tu e também lá estava a minha. Olha, agora estou a filmar do seu professor. Foi. Olá. É sua ao lado ou como é que é? É da Matias. Não, mas está uma ao lado, é assim, com as persianas brancas. Ah, isso é da minha irmã Julinha. E azul? Azul, é verde, são as minhas. Ah, azul é. Bom, olha, eu não sei, depois você vê. Que pela da Senhora da Ajuda. Tinha mesmo flores. E alguns ainda têm, todos ainda têm. Olha para isto. Flor tradicional. Oh. Aqui, o poleirinho era aqui. E depois roubaram-no. E depois aqui foi para a banheira, e o Vasco Santos cobri e foi lá para estava lá a fazer umas colunas, uma varanda. Pronto, mas este foi feito há poucos anos. Há poucos anos já talvez para aí há 40 anos. Ou mais. Já não me lembro. Depois ligar para a pedra lá na frente da casa. Ali onde está aquela pedra é a cadeia. Aqui foi a casa, foi o cadeia. Daqui passou para Mondinho. E de Mondinho passou para. Quer dizer, daqui passou para Mondinho e de Mondinho passou para Tarou. Essa frente aí era a cadeia antigamente. Aqui era a vila. Está fazendo? Opa, por cima era a câmara e por baixo era a cadeia. Ah, pois, mas é aqui uma cadeia. Olha aqueles vasos ali. Já afirmaste os vasos? Aproveitou já para a porta dentro e foi lá enxergar. Não convidou nada a gente. Não dá nada a gente.
essa gente, com a força. Era pouco. Isto já foi mudado. Bem de Ferreirinho. Qual é que está em cima da televisão? Sim, senhora, bem de Ferreirinho. Fui a rapaziada que ganhou lá a jogar. Uh-huh. Como é que chama este café? É. Café da Estrada. É São João. É da Cova Funda. Ah. São João, não sei o que é feliz, já não sei dizer o nome dele. Fone público. Não sei o que é o Luís. Olha aqui o peixe de bacalhau, pá. Faz as contas, senhor Ernst. 7 e 8. Bem feitas, é? Tudo bem feitinho hoje. Escreve-se aqui à moderna. Como é que se escreve, é? Já fugiu para trás. Ela está aí, ela está. E apanhas ali as flores todas. Apanhaste aquela flor? Tudo. Olha ela na janela, olha agora na janela a miúda. Aqui chama-se o corral. É ali mais à frente, não? É, um bocadinho. É onde está aquele carro, é o corral. Tu não é mesmo o Helder? O Helder? É mais cima. O seu filho, Helder, feliz. E tem ali uma data de flores. Quem vai ali das escadas abaixo, parte o nariz. Enquanto a Emília for viva, a casa não é. Olha o gajo com uma nota de mil. E tem ali. Está rico. Achaste? Está rico. Olha, vira para cima de Ori. Olha o que eu estou a dizer. Ah, tem medo de aparecer na televisão. Oh, é que ele também não quer servir de fantoche. Já me disseram lá abaixo isso. Houve ali uma, duas já. Duas. Que não querem servir de fantoche. A gente está tão atrasadinho, tão atrasadinho. Dentro do Aposto Alterico fazia aqui as barbas. Aqui fazia-se as barbas, cortava-se os cabelos e compunha ossos. É mentira. Ainda vou comer uma vez a minha. Por acaso está a filmar. Oh, é flores. Olha. Anda a juntar a vaca. Olha, o Ana já vai ver. Aquela da volta a apanhar, que é porreira, pá. Aqui nesta terra há muita vaga, pá. Muita. É a melhor produção de cada terra. Vai lá para fora. Vai.
Vou antes, neste momento chegou o azeiteiro, trazemos a seria ao pessoal da Alcânia. Apanhaste a velha já? Ó, José, quando é que chega para trás? Olha! Fala, fala! Olha! Pode falar, tranquilo. Não tenho mais a chaveira abaixo. Quem é que anda lá no meio? Ah, Lourdes! Quem é que anda lá no meio? Abre assim um bocadinho. Ó, Lourdes! Ah, oh, não! Não, eu não quero ir! Deixa-me! Já estão na televisão! Na minha colher já chega! Já! Já! Não! Não, pá! Oi! Já quero ir no rocadinho! Já que mesmo? Puta! Nós comemos que lá baixo no rio. No rio? É, claro. Ali aquilo chama-se a Pereira. Castanhas longais, grandes. Uhum. Foi o que mandou fazer esta escola. Não sei quantos contos têm a render para darem a sopa à canalha. Eu estou voltando. Precisavas fazer isto, lias ali ao fontanário e já vias o canho pronto. Quando a fizeram, este canho já foi montado. Dali daquela meia janela para cá. Estas duas janelas. Era para o ciclo. Ah, mas agora já não fazem, é que é o ciclo. Agora em Tarouca, não? Agora tudo para Tarouca, mas era. Antigamente eu tinha aí postos de, pá, tinha aí coisa para a televisão e tudo. De lá tem antena. Já o tiraram. Está lá mais os ferros. É. Infantil. Aqui chama-se o corral, não é? É. O corral dos porcos. Corral. É. O que se chama a Flamengo? Ou... É Rosalina. Rosalina. Está bem. Que era do Arão. Pronto. Pronto. Olha as flores, olha o que está lá nas flores. Olha no meio das flores. Lá. A melhor de Carlos. Cheio de par, cheio de Arão. Ali é de onde estender a roupa. Vamos parar a chapa ali e eu vou mandar chuva. Batalha. Oh, tu és teimoso como o catano agora. Já foste filmar duas ou três vezes. Continuas na mesma. Boa cebola. Aí o José está às costas, é? Boa cebola, Sr. Zé. E vem lá mais um balde delas, lá no cima. Peraudinhas e tudo, é? Isso, estou de isso. Thank you.
É esta a casa, ou o senhor? É. Esta grande? Esta grande, toda. Ah. Casa que falou há bocado, não é? Foi, foi. Ah, oh, eu gosto da cebola. É? Ah, pois é. É. Antes aqui era um grande comércio. Sexta-feira, não é? Sim. Não estava lá ninguém. Olha, estive lá a ver o seu jardim. Já está, os manjericos já estão todos filmados. Ah, pois, você não estava lá? Qual não, viu? Vira, vira um bocadinho isso. Está na zona toda. Chega. Está bom, já chega. Acho que é muito cedo, não? Esta é a fonte de 1936. É 1936. Fecha a água. Fecha a água cá a pouco. Aqui toca música. O que? Você é músico? E o grande músico. Não vem para aqui, senão pode já isso. Aquela roupa além. Ah, estou aqui, que sou tão linda. Vê lá, acho que bem. Tão linda. Ah, cuidado, estou mestre, cuidado, não é? Já está? Aqui é que eu fumo, eu chamo de povo. Olha, 7 horas. 2 horas, pô, né? Uma cassete. Pois, mas eu só corro aqui. Olha, tem lá uma silva velha no suíno, pá. Estou um bocadinho a validar a casa. Pois foi. Também apanhas um monte raso. Tudo. Olha que bela flor, olha. Que flor ali está. É a melhor flor que é. Já veio do azeiteiro, não? É? Nem houve. Esta prensa que estamos agora a ver? É de Sr. António. Ah, de Sr. António, mas até de Sr. António. Não sei o nome dela. Ah, não sabe? Não sei bem. Sei lá.
Também não sei bem. Eu sei que esse diamante tem o orelho, sei que. Bom, vá lá. Mas é o que vou. Isso era antigo, pá. Tinha aí os malhais. E a adega está aí atrás de ti. No lagar. Olha, a porta é número 28. Qual é? Essa aí atrás das tuas 128. Costas. 128. Ou 128, às tuas costas. É a adega. A adega. Sim. Tu abre. Olha, não há mal nenhum. 128. Esta porta deve ser bem antiga, deve. Ah, é, bem antiguíssima. Aquele terreno era do meu pai, deu a casa a três filhos. Deu-me a mim ao Manuel Correia, deu às Lumira e deu à Gibelina. E a gente depois fez aquela casa toda entre sociedade. Cada um ficou com a sua casa dividida e compôs-a por dentro como santo ele quiseram. Ah, sim. Olha, agora vou ver a minha lá acima. Tua casa lá acima. Do tio José Saltarico. Sim, é o que está mais alta. É lá no cima, o pé do Calvário. Olha lá, temos agora a vê-la. Ao lado está o Sr. José Matias. Mais abaixo. Mais abaixo. Lá. A seguir, o Sr. Professor. Já está. Temos agora a ver a Sr. Professor. Vá lá. Acho que não mudar para lá, indigo. Agora vamos andando. Vamos. Temos a ver a do. É do Jorge. Que antes era uma garagem que era de sexta-feira, onde armava os carros e as urnas. Vá lá. Agora a do Sr. Jorge, à frente. Pois. A seguir era de onde era a fábrica. E as outras eram de uns franceses, filhos do senhor sapateiro. Vá lá, e por hoje é tudo? Por tudo. Vá lá. Os senhores, se estiver mal, desculpem. Que gente mal que sabe falar. Isto é uma brincadeira. Isto é uma brincadeira. Para a gente ver. Vá lá. Jovem tal. Quem é aquela jovem? A filha do. Não, quem? À toutes les filles que j'aimais avant.